Fumar os equipamentos. Que bagulho louco, hein, mano? Muito louco, Silas. Só porque a porca tava solta, ele ligou a bateria a mais. Já melhorou pra caralho. As outras duas, vai. Energético na night. Agora, hein, Nenê? Marciano não quer treta na quebrada. Com as sopas gostosas, só dão na fight. Marciano não quer mais usar os revólver. Ninguém iria por causa da cocaína. Marciano não quer mais saber de nada. Só quer no dia do frevo tá de cima. Então chupa seguindo. Cai pra culpa, porque a guerra é pra quem.